E aí, pessoal, como é que vocês estão, hein? Caramba, meu amigo, que sono. 5h30 da manhã, feriadão de 4 de julho, dia da independência americana. Por isso que as ruas estão completamente vazias. Só que eu tô indo trabalhar, né? Pra variar. É, meu. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Eita, perreba, eu não vou ficar nesse semáforo. Hoje eu tô que tô, cara. Todo semáforo tá fechado. Acho que eles me veem ao longe e falam assim: vamos fechar? Caramba! Mas vamos lá. Ontem eu falei sobre trocar essa moto, a Ninja 650 2017, pela Z900 2017. Certo? E aí o pessoal tava falando, como já era de se esperar, né? Não, troca, pô. A Z900 é muito massa, é muito mais moto, tal, não sei o que tem. Tem que ver alguns pontos nessa transação. Primeira coisa que a gente tem que considerar é o preço. A diferença de preço dessa moto para a Z900, ambas, ABS, ok? Ambas ABS e novas é US$ 800. Essa aqui custa 8 mil dólares, é 7.999. E a outra, e a Z900 custa 8.799. Então vamos pôr US$ 800 de diferença, certo? Então não é grande coisa. Só que há outras coisas que implicam ali. Como eu disse, eu gosto do ruído do motor inline 4. Não sei como é que vocês chamam aí, 4 em linha, não sei. O ruído é muito mais bonito, tá? É uma coisa também que tem que ser posto. Pelo menos eu gosto mais do que o ruído da V-Twin. Certo. Só que aí tem as outras considerações. A parte de documentação, que a gente tem que registrar todo ano a moto, né? Você tem que pegar o que a gente chama de tag, para falar que o registro da moto está em ordem. Não é grande diferença não, dessa daqui para outra. É bem pouco. Então não é problema. Agora vem as partes que pesam. Seguro. Aqui nos Estados Unidos, seguro é obrigatório para todos os veículos. Menos bicicleta, né? Mas todos os veículos têm que ter seguro. E a gente tem três tipos de seguro: o liability, que não cobre porra nenhuma, é basicamente o mínimo do mínimo para você poder andar com o carro. Em caso de acontecer algum acidente, você tem uma certa cobertura para a outra pessoa se você tiver errado. Você tem o non-insured motorist, que é tipo assim: você tá andando, alguém bateu em você, mas essa pessoa não tem seguro. Aí você fala assim: mas você não falou que é obrigatório ter? Eu falei: é. Só que tem várias pessoas que são ilegais aqui nos Estados Unidos
Tipo, mexicano que atravessa pela fronteira e coisas desse tipo, que eles não tem nada, cara. Não tem nem carteira de motorista. Se um cara desse bate em você, tá no uso, entendeu? Então, não insured motorist cobre. E aí você tem o full cover. O que, que é o full cover? Full cover é o completaço, tá? Me dá outra moto se for roubada, se bater e outra coisa e tudo mais. Vocês já sabem, seguro completo. Dessa moto aqui, eu pago o seguro por ano, tá? Eu não fico pagando por mês, não. Mesmo porque o desconto por ano é bem grande. Deu quase $2,700 por ano, full cover. O da Z900, meu amigo, vai ser mais caro, porque ela é inline 4, é 250 cilindradas a mais, então pode ter certeza que ela vai ser mais cara. Então é uma coisa a considerar. Segundo, as chances da Z900 ser roubada é maior do que dessa daqui. Essa aqui é uma 650, entendeu? É uma motinho básica. A Z900 já é uma moto mais cheia de trico-trico, né? Então a chance dela ser roubada vai ser maior do que dessa. E aí vem o que pesa, na verdade, pra mim. Eu ainda não vi a Z900, tá? Eu sei que a loja onde eu compro moto tem, mas eu ainda não vi. Só que, como eu falei, eu compro moto, não é pra me divertir de final de semana andando de moto, não. Eu compro moto pra usar no dia a dia. E do meu escritório para meu apartamento e vice-versa. Certo? Ou do meu apartamento para o meu escritório e vice-versa. Essa daqui, ela não é tão larga. Certo? Ela não é tão larga. E ela tá muito boa de manobra. Por causa de todas aquelas diferenças que eu já falei para vocês nesse modelo novo. Eu não sei se a Z900 vai ser isso, porque eu já tive a Ninja 1000 e eu tive que trocar porque a Ninja 1000 é um terço mais larga do que isso aqui. É difícil de passar por entre carros com a Ninja 1000, cara. E a Z1000 era a mesma coisa, é o mesmo motor, né? Só não tem a carenagem. Então, eu não sei quanto mais larga do que essa a Z900 é. E é isso que pesaria muito, você entendeu? E um outro negócio, né? Cara, essa daqui eu tenho que abastecer a cada 6 dias que eu venho trabalhar. A R3 eu abastecia a cada 11 dias. A Ninja 1000 eu tinha que abastecer a cada 4 ou 3, depende de como você anda com ela. E a minha Ninja 1000 era 2014. Não era uma moto velha que você fala, ah, você pegou uma moto velha, por isso estava gastona. Não, não é. Entenderam a ciência do negócio? E como eu falei, essa daqui, cara, ela já tá com... ela não tem aquela final gigante. Mas em matéria de torque, cara, ela não me deixa na mão, não.
não me deixa na mão mesmo. Então não sei. De repente eu sossego o facho com essa daqui mesmo. Mas eu ainda vou ver de repente essa semana ir lá pra checar a Z900, tá joia? Se eu for, com certeza vocês vão junto comigo, né? É certeza absoluta. Fetito, então tá joia. Eu vou deixar um abraço aqui da Califórnia pra você aí, onde quer que você esteja me assistindo. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço e até!